Vai, esse é o DJ CK, hein? Produzindo mais uma no mundo de Nárnia. Ó, é o bicho, hein? Bo nanana, bo nanana, bo nanana, bo nanana, Para bo remix. nanana, bo nanana. A maioria das amigas da minha ex-mina tão querendo dar nanana. Oh, nanana, olha as amigas da minha ex-mina louca e doida querendo chutar, nanana. Oh, nanana, olha as amigas da minha ex-mina louca.